Meu nome é Cristiano Gonçalves, eu sou criador do programa de desenvolvimento pessoal, político, Autores da Pátria. Por que Autores da Pátria? Porque acreditamos que o Brasil tem, nos seus quadros hierárquicos políticos, a função mais importante da administração pública, que é o vereador. Isso mesmo. Nós acreditamos que o Brasil só vai ter. Só vai se ajustar através das cidades. Nós não acreditamos que o Brasil se ajuste de cima para baixo. Nós acreditamos que o Brasil se ajusta de baixo para cima. Porque quando organizamos as cidades, nós organizamos o Brasil. Por isso, o nome do nosso projeto é Autores da Pátria. Isso mesmo, Autores da Pátria. Eu estou transmitindo esse programa ao vivo da cidade de Cordeiro, Rio de Janeiro, porque nesse momento de campanha, né, nesse momento de pré-campanha, que vai ser startado a partir do dia 16 de agosto, a campanha, eu tenho muitos amigos, eu tenho muitos colegas partidários também, eu também faço política na minha cidade, eu sou do Diretório Estadual de um partido político, e aí eu acabo visitando amigos para dar dicas, para dar ajuda, para dar motivação, e eu estou neste exato momento na cidade de Cordeiro, no Rio de Janeiro, justamente porque eu vim aqui para impulsionar, para fazer um diálogo, para dar algumas dicas para os meus amigos políticos aqui nesta cidade. E eu estou transmitindo o programa daqui, ok? Então eu não tenho muitos recursos, talvez aqui à minha disposição hoje, também não pude trazer os banners do programa, do nosso programa Autores da Pátria, mas não tem problema. Depois você visita Autores da Pátria, nós temos lá a minha página no Facebook é Cristiano Gonçalves, você procura no Facebook. Tem o meu canal do YouTube, também Cristiano Gonçalves, você também acha meu canal do YouTube Cristiano Gonçalves. Tem a nossa página, nosso blog dentro do Facebook, que também é o meu nome, Cristiano Gonçalves. Enfim, e tem o meu WhatsApp, que você pode falar diretamente comigo no 24 999 960035. Isso mesmo. 24 999 960035, e aí eu te dou os endereços, a gente conversa, você faz perguntas, eu tiro suas dúvidas. Ok? Hoje eu vou fazer um apanhado de pedacinhos de cada um dos meus programas, das minhas palestras, onde nós formatamos na palestra de hoje, que é como vencer as eleições. Pois é, para tudo tem um manual. Quando você compra uma televisão, quando você compra um celular, quando você vai consertar o carro, quando você vai fazer alguma coisa, tem um manual. E tem gente que acha que a política é só acordar, dizer sou candidato e ir para a rua pedindo voto. Não é bem assim. Você precisa entender a sua comunidade, você precisa entender a sociedade, você precisa entender os anseios da sociedade e você precisa se compreender. Saber quem é você, saber o que você pensa, saber o que você acredita, saber o que você sabe, defender aquilo que você defende, compreender por que que essas vontades estão internamente dentro de você. Quando você compreende, descobre claramente quem é você. Quando você compreende, descobre claramente quem é esta sociedade. E quando você descobre os desejos, os sonhos, os anseios, você faz uma campanha. E esta campanha, ela entrega o seu diálogo, o seu relacionamento, e com isso o sucesso vai ser certo no dia 2 de outubro. Então hoje eu vou falar para você como vencer as eleições de um jeito diferente. Totalmente diferente. Você está acostumado a escutar, tem que fazer isso, tem que fazer o papel, tem que fazer o jingle, tem que fazer. Eu trabalho com desenvolvimento pessoal. Eu trabalho com a sua comunicação interna. Eu sou coach político, que eu trabalho como político pessoalmente. Eu tenho equipes que trabalham comigo para assessoramento de marketing, assessoramento jurídico, sobre todo o restante de uma campanha. Mas, especialmente, os Autores da Pátria é um programa voltado para desenvolver você. Como você fala, como você pensa, como você acredita, como você defende. E como você entrega isto para a sociedade. É disso que nós vamos falar agora. Eu vou pegar um formato onde talvez você se surpreenda um pouquinho. Talvez você vai pensar, pô, mas é diferente esse jeito de fazer política.
Pois é, esse é o jeito autores da pátria de fazer a política. Ok? E eu vou começar perguntando para você o seguinte. O que que é sucesso para você? O que que é sucesso? Você já parou para pensar o que que é sucesso? Sucesso, eu posso definir para você o seguinte. Sucesso é algo que está por vir? Sucesso é algo que você vê lá na frente? Não é? Geralmente nós nos perdemos nesse mix. Será que eu tenho sucesso hoje naquilo que eu estou fazendo? Ou o sucesso está à minha frente? Então isso tem que estar claro. Isso tem que estar muito claro. Porque uma campanha, por exemplo, ela tem definições de sucesso diferentes para cada um que me assiste agora. A participação de uma campanha, para alguns, já é um sucesso. Ter a coragem de ser candidato já é sucesso. Participar de um processo seletivo, onde você se coloca à disposição da sociedade para ser escolhido, já é sucesso. Para alguns, somente vencer a eleição é sucesso. Para alguns, somente vencer como mais votado é sucesso. Para alguns, fazer legenda sozinho para o seu partido como mais votado da história da sua cidade é sucesso. Então, o sucesso tem que estar muito claro para você. Porque quando você não está claro com relação ao sucesso, você também não sabe muito bem o que você está buscando. Então, esteja ciente do que é a sua candidatura, do que é seu projeto político, do que é seu projeto de vida. Qual é essa caminhada que você tem pelos próximos 45, 50, 55 dias? Que é a sua eleição para vereador. A sua eleição para vice-prefeito. Ou a sua eleição para prefeito. O que é sucesso para você? O sucesso para você é uma consequência positiva. Isso está claro? É uma consequência positiva? Existe o sucesso como consequência negativa? Ou o sucesso para você, ele é positivo? O sucesso é algo agradável. O sucesso é algo confortável. O sucesso é algo que faz bem. Então, o sucesso é uma consequência positiva. O sucesso para você, diante da sua história de vida, é um acontecimento favorável. O sucesso é um acontecimento favorável. Ele te favorece. Ele vai lhe favorecer. Ele vai favorecer as pessoas à sua volta. Ele vai favorecer a sua cidade. E o resultado que você busca através deste sucesso? Será um resultado feliz? Vai lhe trazer felicidade? Você está pensando? Eu quero que você volte-se para dentro. Eu quero que você se observe nas minhas palavras. Eu quero que, toda vez que eu falar com você, você escute o que sai da sua mente. Você precisa se ouvir. Você precisa escutar. Na outra metade da palestra eu vou falar sobre a sociedade. Aliás, eu vou falar sobre como vencer as eleições. Ela tem um contexto muito mais interno do que externo. Inclusive, você precisa lembrar de coisas tão simples como os resultados vão lhe trazer aquilo que você deseja. Resultados do quê? Das suas atitudes. Por isso que grande parte da palestra que eu estou lhe apresentando agora, 80% ou 70% dela, eu falo de você. E os outros 10% a 30% eu falo da sociedade. Porque você precisa criar dentro de você o autoconhecimento, a autopercepção, a escuta. Você precisa entender dentro de você como estão as questões internas, porque o seu diálogo é algo que sai
Você entrega para as pessoas aquilo que você tem dentro. Então, se você não está organizado por dentro, se você não sabe o que você quer, se você não sabe de nada, você vai entregar o quê para a sociedade? Ok? Então, vamos lá. O sucesso é conseguir algo de maneira favorável e obter um resultado positivo? Quais são as palavras-chave do seu sucesso? Quais são as palavras-chave do seu sucesso? Eu vou te dar umas dicas. As palavras-chave do seu sucesso são criar. Você tem que ser criador. Você tem que ter um espírito criativo. Você tem que observar a sociedade. Você tem que observar os seus conhecimentos. E você tem que criar para esta sociedade. Então você tem que ser criativo. Criar está ligado a sucesso. Você não está querendo algo à frente, então você precisa criar. Tem gente que cria as ideias, cria, até coloca no papel, pega lá no papel e caneta, mas essas ideias, elas ficam presas, elas ficam aqui, elas ficam engessadas. Então tem outra palavra de sucesso que você precisa tomar nota, mas tão simples e tão poderosa ao mesmo tempo, que é fazer. Pois é, fazer. Você precisa fazer. Então, você precisa criar o seu sucesso. E você precisa fazer o seu sucesso. Você precisa colocar em prática. Você precisa praticar. Se as tarefas que você precisa desenvolver são diárias, então você faça diariamente. Se as tarefas delas são semanais, então faça-as semanalmente. Se são mensais, que você tem um compromisso mensal, ou se for anual, que você tem um compromisso anual. Mas você precisa fazer, não basta apenas criar. Isso é uma ação de sucesso. Depois de criar, depois de fazer, você precisa... Outra palavra simples. Tome nota dessa palavra simples. E eu não estou te ensinando nada. Eu só estou lembrando você aquilo que você já sabe. Outra palavra de sucesso é repetir. Pois é. Repita. Faça de novo. Se comprometa. E faça todos os dias. E vá todos os dias. Se você está em campanha... Você precisa acordar cedo todos os dias, você precisa avançar todos os dias na sua sociedade, você precisa visitar todos os bairros, você precisa visitar todas as pessoas, você precisa mandar a sua mensagem. Então você precisa repetir as suas ações. Não adianta criar, não adianta fazer, pura e simplesmente, você precisa criar rotina. Você imagina o seguinte, eu tenho um programa semanal, ao vivo, no meu canal do YouTube, toda quarta-feira, 8 horas da manhã. E eu já estou fazendo isso por longos meses. Você acha que toda quarta-feira eu estou animado? Você acha que toda quarta-feira eu não fiquei horas sem dormir? Você acha que quarta-feira não tem outros afazeres na minha agenda? Porque eu atendo o Brasil inteiro. Eu tenho mais de 3 mil alunos espalhados pelo Brasil. Mas quarta-feira... Eu estou lá, 8 horas da manhã, animado, cheio de energia, querendo compartilhar conhecimento, e vou até às 10 da manhã. E passo, às vezes, um pouquinho das 10. Então, eu estou fazendo repetição. Eu faço o programa Alvorada Política. E é exatamente isso que você fazer. Você cria, você faz e você repete. Tome nota. E o que, que não é sucesso? Muito fácil de você responder. Pense, o que que não é sucesso? Não precisa me falar. Você sabe o que que não é sucesso. Falta de ação é igual sem resultados. Matemática fácil essa, não é? Essa você não vai ser reprovado, não. Você vai tirar nota 10. Falta de ação é igual
zero resultados. Não está fácil. Por incrível que pareça, eu estou ensinando você nesse exato momento como vencer as eleições. Exatamente isso que eu estou dizendo para você. Como vencer as eleições. Então nós podemos claramente entender uma máxima. Eu sempre falo isso nos meus programas. Sempre falo isso nas minhas palestras. Feito é melhor do que perfeito. Tem gente que fica, mas precisa... Eu, por exemplo, para lidar essa palestra hoje, eu estou numa outra cidade. Estou sem todos os meus equipamentos. Estou sem toda a minha estrutura. Estou sem os meus banners. E eu poderia falar assim, não vou poder fazer a palestra, porque eu estou sem o equipamento eu estou sem iluminação. Vocês estão me vendo aqui um pouco com a imagem, porque eu estou sem iluminação, eu estou sem maquiagem, estou sem maquiador, eu estou sem... Não tem problema. Feito é melhor do que perfeito. O mais importante que eu estou lhe passando agora são as informações. Agora, se eu estou bem trajado, se essa parede está toda enfeitada, ou se o meu rosto está maquiado, sem as minhas espinhas que estão aparecendo, não faz diferença. Para tudo que você está atravacando você, que está te travando, que você... eu preciso disso. Eu preciso de carro para fazer campanha. Eu preciso de gasolina para fazer campanha. Eu preciso de papel bonito, colorido, para fazer campanha. Anota, pega... Você não tem papel em casa do caderno? Quando começar a sua campanha, se você não tiver panfleto, anote. Sabe por quê? É o relacionamento, é o vínculo, é a história, é a credibilidade, são as ideias, são os projetos, é aquilo que você defende que conecta as pessoas. Não é carro, não é gasolina, não é lanche, não é papel bonito, não é papel brilhoso, não é jingle. É você. É você com a sua autoridade. É você com a sua credibilidade. É você com a sua palavra. É você com o seu caráter. É você com o seu exemplo. É isso que conecta as pessoas. É isso que vai fazer você vencer. E não é vencer eleições, é vencer na vida. É vencer qualquer coisa. É vencer qualquer desafio. Feito é melhor do que perfeito. Então eu pergunto a você. Será que poderemos chegar onde queremos fazendo as mesmas coisas? O que você está fazendo hoje? Ou o que você fez ontem vai te levar à vitória? A hora que você está acordando, a hora que você está dormindo, o que você está comendo, a sua saúde? Pois é, uma campanha de sucesso requer uma saúde boa. Você está dormindo bem? Você está tomando água? Você está se alimentando bem? Você está comendo nas horas certas? Isso tudo tem a ver com vitória. Você está bem relacionado com sua família? Você está bem relacionado com seus filhos, com seus pais, com sua esposa? A mente tem que estar boa. Não adianta você estar com uma montanha de problemas emocionais, mentais, você está destruído por dentro e querer ir para as ruas sorrindo, vendendo uma imagem surreal. Então a pergunta é: o que você está fazendo hoje vai lhe trazer os resultados que você deseja? Esse é um programa de perguntas difíceis de responder, eu sei, mas se você respondê-las, você vai vencer as eleições. Os seus sonhos estão compatíveis com as ações que você está fazendo hoje? É só você anotar o que você está fazendo hoje para vencer. O que você está fazendo para ser um vencedor? Você está botando todo o seu gás, toda a sua energia, toda a sua disposição, toda a sua vontade, toda a sua felicidade para ter o resultado que se chama vitória.
Se você quer resultados diferentes, faça diferente. Muitos de vocês que estão me ouvindo agora já foram candidatos, uma vez ou outra. Já foram candidatos no passado e perderam. Só que estão fazendo a mesma coisa hoje e acham que vão ganhar. Se você quer vencer, diferente do passado, quando você perdeu, fazer igual no passado, como você perdeu, você tem que fazer diferente. Você tem que fazer diferente. Então, guarde esta frase. Se você quer resultado diferente, faça diferente. Ok? Você sabe o que, que te faz fracassar? Porque você não acorda na hora que você queria acordar, você não vai onde você queria ir, você não fala com quem você queria falar, você não defende aquilo que você queria defender. Você está sempre se sabotando as suas crenças limitantes. Nós colocamos coisas nas nossas mentes que nos limitam, que nos engessam, que nos travam, que nos prostra no sofá. Pois é, quantos de vocês estão me ouvindo agora que custam a sair do sofá, que custam a sair da cama, que custam a ficar de pé para buscar a vitória? Quantos de vocês? Isso nós chamamos de crenças limitantes, programações que te atrapalham. Pois é, programações que atrapalham. Programações que nos engessam, e aí a gente fica deixando para a semana que vem, para o mês que vem, para o ano que vem, e o tempo passa. E você não realizou ainda. Tem que fazer hoje, tem que fazer depois dessa palestra, tem que fazer já. E se você quiser me mandar uma mensagem no meu WhatsApp, no 24 999 96 0035, e dizer para mim: estou entrando em ação agora, eu vou ficar muito feliz por você. Eu tenho certeza que você vai atingir seus resultados se você entrar em ação imediatamente e não deixar para depois. Não tem desculpas. Só você pode se enganar, mas ninguém. E eu vou te falar dos dois principais problemas das crenças limitantes, as duas principais crenças limitantes que te travam, que são, ou que é, medo. Pois é, medo. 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 Você precisa enfrentar o medo. Medo de falar em público, medo de se expor, medo de estar mal vestido, medo de estar sozinho, medo de estar mal acompanhado, medo de perder. É enfrentar o medo. Você precisa enfrentar o medo. Você é maior do que isso. Você é maior do que o seu medo. O medo está na mente, é uma programação, e você pode tirá-la, você pode deixá-la de lado e avançar para vencer. E eu vou te falar de dois principais medos. O medo da rejeição e o medo do fracasso. Esses dois principais medos te incomodam. Te incomodam, te atrapalha a dormir, te atrapalha ir para a rua, te atrapalha andar, te atrapalha pedir voto, te atrapalha ser verdadeiro, te atrapalha ser sincero, te atrapalha enfrentar os adversários. Isso está só na sua mente. Ignore os medos. Deixe os medos de lado e vá em busca do seu sucesso. O que é preciso fazer para você vencer as eleições? Anote. O que você tem que fazer todos os dias para ganhar, para chegar lá, para atingir o seu sonho? Anote. Coloque no papel. Enquanto eu falo com você nessa palestra, tome nota do que você pensa. Tome nota do que você precisa fazer. E se for preciso, levante 4 horas da manhã.
Se for preciso dormir 4 horas por dia, durma 4 horas por dia. Porque depois você vai poder relaxar. Depois você vai poder descansar. Porque a missão foi cumprida. E não tem problema o resultado. O resultado é consequência. O mais fantástico, o mais incrível é você ter se permitido criar dentro de você as condições, pensar, construir, criar, fazer, repetir, para transformar sua própria vida e para transformar a sua cidade, levá-la a uma cidade digna, exemplar. Isso é fantástico. E você é capaz de fazer isso. Ninguém vai fazer por você. Ninguém vai fazer isso por você. Ninguém. Só você. Só você. Eu vou falar para você como é fácil encontrar as suas crenças limitantes. É muito fácil. É muito fácil. Não vou falar, não vou perder tempo, não vou fazer churumelas aqui com você. Eu vou contar rapidamente, numa palavra, o que, que é a crença limitante. E você vai entender para o resto da sua vida. E você vai usar na política, e você vai usar no trabalho, e você vai usar na sua vida. A crença limitante é uma justificativa. Pois é, você pensou que fosse algo mais poderoso, né? Mais forte que você. Justificativa. Porque você não foi, porque você não fez, porque você não acordou, porque você não dormiu, porque você não tem, porque você não sabe, porque você não escolheu, porque você não pediu, porque você não deu, porque você não entregou, porque você não avançou. Toda vez que você justifica, você alimenta a crença limitante. Porque nós precisamos justificar aquilo que a gente não consegue fazer. Nós precisamos tapar o sol com a peneira. Você já ouviu isso? Tapar o sol com a peneira? Eu escuto isso aqui na minha região. É um ditado popular. Precisamos tapar o sol com a peneira. Você precisa da desculpa, da justificativa. Pois é. Porque você não fez. Só por isso. Toda justificativa é uma crença limitante. Toda justificativa é uma crença limitante. Então, pare de dar justificativa e faça. Sabe qual é o segredo para resolver todo esse problema? Eu estou te falando quais são os problemas, eu estou falando como é que você chega nos problemas, mas eu também vou te dar a solução. Eu também vou te aliviar. Eu também vou te dar outra ferramenta mágica para atingir o sucesso. E você vai se surpreender, porque é muito fácil. É magicamente acessível e fácil. Você pode começar hoje, depois dessa palestra. É muito fácil. É muito simples. Anota. Vou te dar o grande segredo. Você vai dar risada. Você vai rir aí do outro lado do vídeo. Tipo assim, mas era só isso? Pois é. É só isso. É só isso. Eu vou te dar o grande segredo. O grande segredo do poder. O grande segredo da vitória. O grande segredo da conquista. O grande segredo para atingir resultados. Anote, esta é uma informação poderosa. Pegue papel e caneta e anote. Eu vou falar para você.
Assuma a responsabilidade. Te dei o segredo dos séculos. Só isso. É o que basta. Assuma a responsabilidade. A culpa não é do seu pai. A culpa não é da sua mãe. A culpa não é do seu filho. A culpa não é do seu patrão. A culpa não é do presidente do seu partido. A culpa não é da legenda. A culpa não é porque acabou o papel. A culpa não é por nada. Porque todas as culpas são as frases que justificam, enquanto você não assume a responsabilidade. Quer sucesso? Assuma a responsabilidade. Quer vitória? Perdão, assuma a responsabilidade. Te dei o grande segredo do século. Assuma a sua responsabilidade. E você será vitorioso. E você vai me convidar para a sua posse. Eu vou dar exemplos para você de crença limitante, para que você não se esqueça. Para você não se esquecer. Para você não ficar se limitando. Vou te dar exemplos. Por acaso você já falou, eu não tenho tempo suficiente? Isso é uma crença limitante. Não tenho conhecimento suficiente? Isso é uma crença limitante. Tempo. Tempo não é algo que você ganhe, não é algo que você domine. Você organiza as suas ações no tempo. O tempo é igual para todos, ele é imutável. Por que que algumas pessoas conseguem fazer e você não? Porque você tem as desculpas esfarrapadas, as crenças limitantes, as suas justificativas. Acabe com elas. Administre as suas ações no tempo. E aí você vai ter todo o tempo que você necessitar. Não tenho conhecimento suficiente. Como é que resolve isso? Como você está fazendo agora? Você está assistindo uma palestra? Você está aprendendo? Aprenda. Ah, não sei. Mas aí tu vai ficar com essa palavra? Não sei, tá certo? Acabou? Aprenda. Troque o não sei pelo sei. Coloque conhecimento que você precisa. Tudo isso é crença limitante. Não tenho dinheiro suficiente. É crença limitante. O que você precisa fazer para ter dinheiro? Anote. Dinheiro não cai do céu. Ninguém ganha dinheiro de graça. Ninguém. É 0,00000001 que ganha na loteria. O resto tem que trabalhar, tem que produzir, tem que fazer alguma coisa para ganhar dinheiro. E o que você está fazendo para ganhar dinheiro? Você não é diferente de ninguém. Se você não tem dinheiro suficiente, vá ter. Faça mais. Trabalhe mais. Produza mais. Aprenda mais. Prepare-se mais. E você vai ter o dinheiro suficiente. Não tenho. Sou muito velho, não dá mais. Outra crença limitante. Enquanto você estiver vivo, é tempo suficiente. Dá o suficiente. Stephen Hawking, tetraplégico, só mexe os olhos. Ou, eu acho que ele é pentaplégico. Porque o tetraplégico ainda mexe o pescocinho, mexe aqui, já vi lá o pessoal, mexe assim. Ele é todo preso. Ele mexe os olhos. E ele escreveu livros fantásticos que transformaram o mundo. Ele é um cientista brilhante, ele é um pensador como poucos.
E a velhice te impede mais do que uma deficiência física, uma deficiência motora, uma limitação. Tira isso da sua cabeça. É outra desculpa. É outra crença. Sou jovem demais também é outra crença. Ser jovem demais não posso. Ah, não sei porque eu sou jovem demais. Isso é crença. Isso é crença limitante. Para com isso. Mude suas crenças. Coloque crenças que você vai realizar, fazer, repetir, criar, construir, realizar. Tire as justificativas. Pare, jogue-as fora. Pare de ficar dando justificativa. Assuma a responsabilidade. E você vai atingir a vitória. Eu vou te dar uma tarefa. Pois é. Uma tarefa. Descreva o seu cenário atual. Escreva para você. Pegue papel e caneta. Descreva o seu cenário atual. Quem é você? O que você tem? Onde você está? O que você precisa? Quais ferramentas você já tem? Quais ferramentas você precisa? Escreva o seu cenário atual. Quando você descreveu o seu cenário atual, quando você entendeu o seu momento político agora na sua cidade, você vai traçar uma rota. Você vai traçar uma rota, você vai traçar um caminho, você vai colocar as ferramentas que você ainda não tem, que você precisa, e você vai atrás delas. Se você não saber qual é o seu momento e não saber para onde você está indo, você não vai precisar saber o que precisa. Se você não sabe quantos votos você precisa, por exemplo, como é que você vai pedir voto? Quantos votos você precisa ganhar hoje? Para vencer? Se você nem sabe quantos votos você precisa para ganhar. Organize-se. Organize-se. O que você pode fazer para melhorar seu desempenho e fazer uma campanha vitoriosa? Anota. Esta é uma palestra onde eu vou fazer um monte de perguntas. Eu vou te sacudir. Eu vou tremer as suas emoções, tremer a sua base. Porque quando você responder essas perguntas, você vai ter uma campanha vitoriosa. O que você pode fazer para melhorar seu desempenho e fazer uma campanha vitoriosa? Anote. Quantos votos você precisa para ganhar a eleição? Anote. É tarefa. Quantos votos você precisa para ganhar a eleição? Se você não sabe quantos votos você precisa, você não vai ganhar a eleição nunca. Você precisa saber quantos votos você precisa dividir esses votos em números de dias que faltam. Você precisa saber quantas pessoas por dia você precisa impactar, você precisa visitar, você precisa conversar. E se você morar numa capital e você precisar de muitos votos, você vai ter que fazer isso através de outras ferramentas, de outros mecanismos tecnológicos que hoje você tem à sua disposição. Rádio, internet, TV, internet, YouTube, redes sociais, Facebook, mensagem direta, WhatsApp. Para quantas pessoas você precisa falar hoje para vencer as eleições? Anote. Qual é o nome de cada um dos familiares que estão te ajudando? Responda. Você já sabe? Você tem uma lista? Você sabe cada um dos seus parentes que estão nas ruas falando de você? Falando o que você pensa, falando o que você acredita, falando o que você sonha? Pedindo voto? Qual o nome de cada um dos familiares que estão te ajudando? Quais são os seus amigos que estão te ajudando? Qual o nome dos seus amigos? Quantos amigos você tem? Quais são esses amigos?
Você já falou com eles? Você já anotou o nome deles? Você tem uma lista de amigos que estão te ajudando? Papel, coloque isso no papel. Tem que ter telefone de todo mundo, tem que ter e-mail de todo mundo, tem que ter WhatsApp de todo mundo. Endereço. Isso está no papel? Você tem certeza que você quer vencer as eleições? Então faça, anote. Quais são os voluntários da sua campanha? Você já sabe quais são as pessoas que vão trabalhar na sua campanha voluntariamente? Não sabe ainda? Pois é. Quais são os voluntários da sua campanha? Anote. Vou falar agora da geografia da sua cidade. Quantos eleitores tem na sua cidade? Anote. Com quantos votos foi eleito o vereador mais votado? Anote. Com quantos votos foi eleito o vereador menos votado? Anote. Quantos bairros tem na sua cidade? É claro que você já sabe, né? É claro que você já sabe quantos bairros tem na sua cidade. Claro que você já sabe. Faz de conta que você não sabe, tome nota. Qual é o parente? Qual é o amigo? Qual é o voluntário que mora nestes bairros que você tem anotados aí? Você precisa pegar o mapa da cidade, colocar no aparelho atrás de você, e você vai pegar esse mapa, e você vai botar um isopor atrás desse mapa, e vai colar o mapa no isopor, e vai pegar aquela tachinha, sei lá o nome daquilo, percevejo, tachinha, um negócio que tem umas pontinhas coloridas, e você vai furar e vai colocar no bairro A, porque você tem uma pessoa lá, seja ele parente, amigo ou voluntário. É alguém que vai disseminar suas ideias, é alguém que vai distribuir sua mensagem, é alguém que vai falar de você, é alguém que vai arrumar voto para você naquele lugar. E você vai colocar lá, vai espetar, dá um espetinho lá, lá naquele bairro, lá, espetinho, aquele percevejozinho, sei lá o nome daquilo, uma tachinha, tachinha. Você vai colocar lá naquele mapa. É claro que você já tem a lista de bairros e você já tem essas pessoas distribuídas em cada bairro. Se não, está atrasado. Faça imediatamente. Sem desculpas. Sem desculpas. Ok? Qual é a sua bandeira política? Qual é a sua bandeira política? O que você está defendendo? Ah, você está defendendo os animais, as crianças, os idosos, o meio ambiente, a segurança, a saúde, a educação, o planeta, o Marte, a Lua, o céu, a Terra. Você defendendo o universo. Se você defender o universo, você vai perder a eleição. Quem muito abraça, nada tem. Você tem que ser específico, você tem que mandar sua mensagem, você tem que ser o ícone, você tem que estar na mente das pessoas como representante daquela ideia. Você tem que defender um caminho, você tem que defender uma bandeira, você tem que ter uma identidade. Qual é a sua mensagem? Porque quando você tem identidade, você encontra fácil a sua mensagem. Muito facilmente você sabe criar o seu discurso, criar a sua defesa, dizer para as pessoas para o que você veio. Agora, quando você tem que falar de tudo, ah, educação eu gosto disso, ah, saúde eu faço isso, ah, segurança eu faço isso, ah, criança eu defendo isso, ah, o idoso é isso, ah, o... Perdeu. Você não conectou com ninguém. Eu costumo falar nos meus encontros, ao vivo, nos meus programas, nas minhas palestras, que quando você pensa naquele carpinteiro, vem na sua mente determinadas pessoas ou uma só pessoa. Quando deu curto no chuveiro, você pensou no eletricista, veio aquela pessoa na sua mente. Quando quebrou a torneira, quando está vazando água, a caixa d'água está vazando, você pensa naquele bombeiro hidráulico.
Pois é. Quando o cidadão sentir uma dor na sociedade, seja em qual área for da sociedade, meio ambiente, saúde, educação, trânsito, segurança pública, obra, quando ele sentir aquele problema, ele tem que lembrar de você. Então você tem que ser um ícone, você tem que representar alguma coisa. Ok? Como está a sua campanha na internet? Ah, está muito boa, né? Com certeza. Se não está, vai ficar melhor. Você tem que fazer a sua campanha na internet sem precisar pedir voto, ficar pedindo. As pessoas não querem. Chega, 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 chega. Elas querem te escolher. Então, a sua campanha é para criar relacionamento. É para você mostrar quem você é, o que você pensa, o que você acredita, o que você defende, para você dar o seu exemplo. Para de pedir. Não faça uma campanha na internet. Eu sou fulano de tal, vote em mim. Eu sou fulano de tal, esse é meu número. Eu sou o cara. Eu defendo o mundo, vote em mim. Isso não funciona. Não funciona. Grave vídeos mostrando o que você está fazendo, o que você está defendendo, o que você está brigando. Vai lá mostrar o problema. Não é se eleito, se eu ganhar a eleição, eu vou fazer isso. Acabou. Acabou. Ninguém quer saber disso mais não. Faça vídeos mostrando o que você faz na sua vida. Mostrando quem você é. Mostrando o seu bom exemplo. Contando a sua história. É isso que conecta as pessoas. Claro, você vai ter que pedir voto também, óbvio, né? Mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte, a grosso modo, aquele velho formato de ficar todo dia, nhê, vote em mim, nhê, eu sou melhor, nhê, eu sou vereador, acaba com isso. Para com isso. Deixa as pessoas saberem que você tem o número, que você é candidato, mas entregue você para elas. Entregue o seu conhecimento, entregue o seu conteúdo, entregue a sua vida, entregue a sua história, entregue as suas defesas, entregue o seu trabalho para a sociedade. É isso que elas precisam ver. Como? Vídeo. Se você não puder fazer vídeo, você faça foto. Se você não puder fazer foto, você faça texto. Mas nesta ordem, texto, foto e vídeo, vídeo é 10 para 1. Então não perca tempo escrevendo muito. E não perca tempo fazendo foto. Faça vídeo. Vídeo. Ande com o seu celular o tempo todo. Olá, tudo bem? Acordei agora. Hoje é 6 horas da manhã. Eu estou acordando porque eu estou saindo às ruas. Eu quero ouvir você. Eu estou saindo às ruas para conversar com você porque eu sou candidato. E eu quero ouvir as suas propostas. Eu quero ouvir o que você acredita. Eu quero ouvir o que você deseja para a cidade. Pois é, eu estou aqui na rua tal, acabei de tomar um cafezinho na padaria tal, e eu vou visitar você neste exato momento, aqui na sua casa. Estou indo para a sua casa, estou na sua rua. Veja só, um grande abraço. Coloque esse vídeo e vai caminhar. Vídeo. Conta tudo em vídeo. Você não perde tempo para escrever? Você não escreve? Hoje eu estive na convenção do fulano de tal, que não sei o quê. Fala no vídeo, pô. Faz o vídeo. Para que que você vai escrever? Você pode falar? Vídeo. Conecte-se com as pessoas através do vídeo. As pessoas não querem mais perder tempo para ler. Elas têm, imagina você, elas têm 5 mil amigos no Facebook. Como é que vai ler todo mundo? Tem um ou outro só fazendo vídeo, chamou a atenção, o vídeo ele vai lá ver. E o vídeo ele é muito curioso, ele nos traz muita curiosidade. Ok? Qual é a programação da sua agenda até o dia 2 de outubro? Essa é uma boa pergunta. Essa é uma boa pergunta. Hoje é 3 de agosto de 2016. Você, como pré-candidato, depois do dia 16 de agosto, como candidato oficial,
Qual é a sua agenda até o dia 2? O que, que você vai fazer todos os dias? Você sabe o que, que você vai fazer amanhã na sua campanha? Você sabe onde você vai estar amanhã? Você sabe com quem você vai falar amanhã? Você sabe qual bairro você vai visitar amanhã? Faça a sua agenda. E eu já fiz essa pergunta mais ou menos, mas eu vou perguntar. Quantos eleitores você pretende visitar até dia 2 de outubro? Quantos eleitores você pretende visitar até o dia 2 de outubro? Anote. Agora a melhor de todas. Esta aqui é a melhor de todas. Quais são os seus 5 principais projetos para a sua cidade? Você já sabe? Você já sabe quais são os seus principais projetos dentro daquilo que você acredita, dentro daquilo que você defende para a sua cidade? Você já tem isso anotado? 1, vou fazer isso. 2, vou fazer isso. 3, vou fazer isso. 4, vou fazer isso. 5, vou fazer isso. Isso está numa carta compromisso para você entregar para a sociedade e dizer: eu assumo este compromisso com você. Aqui estão os meus compromissos para que nós possamos juntos melhorar a nossa cidade. Eu estou à sua disposição para ser cobrado. Vai junto o meu telefone pessoal, que eu tenho há mais de 10 anos. Não foi criado só para a eleição. Você vai poder falar comigo. Vai poder me perguntar. Vai poder me cobrar. Vai poder me visitar. Quais são os seus 5 principais projetos que você defende junto com a sua candidatura? Seu discurso já está definido? Claro, seu discurso está pronto. Se não estiver pronto, você precisa providenciar seu discurso imediatamente. Imediatamente. Existe uma forma de contar histórias. Existe uma forma de conectar as pessoas. Existe uma forma de falar para elas, olhando nos olhos delas, tocando no fundo do seu coração, tocando na sua mente. E o seu discurso tem que ser uma história. O seu discurso tem que ser uma história emocionante. Você tem que falar dos bons momentos, dos maus momentos. Você tem que falar das catástrofes que te aconteceram. Você tem que falar das grandes alegrias. Você tem que contar onde começou a sua vontade e por que você é candidato. E depois que você conta de onde começou até onde você chegou, as pessoas já estão conectadas com você. Elas já estão emotivas. Elas já estão envolvidas por você. E a partir daí, você fala quais são os seus projetos, porque elas vão te ouvir. Você tem que saber contar a sua história. Ok? Jamais se esqueça desse recado que eu quero te dar agora. O voto é uma escolha emocional, não é racional. Toque o coração das pessoas, construa em sua mente a esperança e ela te seguirá. As pessoas, elas não votam. Eu não estou falando das que vendem o voto, né? Eu estou falando das pessoas. Meu telefone não para de tocar. Tudo bem. Eu estou falando das pessoas que escolhem, que é a grande maioria, né? Que sonham, que desejam. Olha as palavras que eu estou usando. Sonham, desejam. É isso mesmo. O voto é uma escolha emocional produzido pela esperança. Quando você coloca a esperança na mente das pessoas e no coração das pessoas, elas votam em você. E é somente assim que elas votam. Fora as que vendem o voto. Eu não estou falando dessas pessoas e não é o seu caso. Se você está me assistindo, se você quer conhecimento, se você quer política séria, você não vai comprar voto. Eu estou falando das pessoas que desejam uma sociedade melhor, que desejam uma cidade melhor. E elas votam porque você conseguiu colocar dentro delas a esperança. A esperança é que você vai ser um bom representante.
A esperança que você vai ser um bom legislador. A esperança que você vai ser um bom fiscalizador. A esperança que você vai fazer um excelente trabalho. Aí você ganha um voto. E esse voto se ganha pela emoção e não pela razão. Eu quero te fazer duas perguntas. E você vai sofrer um pouquinho para responder. Anote. Responda só para você. Se você quiser me compartilhar, depois você me manda. Por que alguém deveria seguir você? Por que alguém deveria seguir você? Suas ideias, o que você pensa, o que você acredita, o que você defende? Por que alguém deveria seguir você? Responda. Se você mudasse... Agora é a segunda pergunta. Se você mudasse hoje da sua cidade... Se você fosse embora da sua cidade, pelo que as pessoas sentiriam falta de você? Responda. Se você mudasse hoje, pelo que as pessoas sentiriam a sua falta? Viu como fica muito claro? As coisas ficam muito claras quando nós fazemos perguntas. Eu hoje te fiz um monte de perguntas. Se você responder todas as perguntas que eu te fiz nessa palestra, eu posso garantir a você, você está a centímetros de distância da vitória. Se você for disciplinado, se você for comprometido, se você respeitar as pessoas e se você falar a verdade, você vai vencer as eleições. Eu não tenho dúvida. É o que nós defendemos no projeto que desenvolvemos através dos autores da pátria. Porque você precisa assumir o seu papel como um autor da pátria. Eu quero dizer para você que eu tive um enorme prazer em dar essa palestra, falar com você, conversar com você de um modo diferente. Você estava como vencer as eleições, você deve ter vindo para cá pensando que precisa fazer isso, fazer aquilo, pintar isso, pintar aquilo, escrever isso. Não. Você precisa se organizar. Você precisa ser verdadeiro. Você precisa acordar todos os dias conectados com a sua vitória. Você precisa eliminar as crenças limitantes. Você precisa assumir a responsabilidade. Você precisa se organizar e saber o que deseja. Saber o que precisa fazer todos os dias para atingir a vitória. Então, assim eu encerro esta palestra que fiz com muito prazer ao Convertra, o Congresso Nacional de Vereadores Transformadores. Se você quiser conhecer mais um pouquinho do meu trabalho, basta você procurar lá no YouTube pelo meu nome, Cristiano Gonçalves, ou ainda me enviar um WhatsApp pelo número 24 999 960035, que eu mando para você os meus outros dados, as minhas outras palestras, qual cidade eu vou estar, qual estado eu vou estar, porque é sempre um grande prazer ajudar o Brasil a melhorar o seu nível político, a sua qualidade política, porque aqui nós vivemos. Nós temos que ser orgulho de ser brasileiro. Parabéns a você por estar assistindo essa palestra. Te desejo muito sucesso. Um grande abraço.